Bom dia, Leste, Nordeste, Minas! Sobe o som! Chegando na hora boa, na hora sagrada, na hora do almoço, para se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste, o Balanço Geral. A partir de agora, Jequitinhonha e Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce, Vale do Lítio. É destaque aqui na telinha, um show de informação, notícia atualizada e entretenimento, sim, na pegada do BG com assinatura da pioneira TV Leste. Vem, vem, vem. Balanço Geral, com Nicomedes Felício. Isso mesmo, eu aqui, você aí. Parceria que deu certo, graças ao bondoso Deus. Vem comigo, abrindo a semana. Quem disse, mas não é carnaval? O bloco do Balanço Geral já está na pista, fia. Comissão de frente afiada aí, né? Ah, os passistas aqui, olha que gracinha. Isso é samba, né, rapá? Hã? Ai, que tem pó. Ao vivaço, fi, aqui não para não, segunda-feira, 12 de fevereiro de 2024, mais conhecido como segunda de carnaval. E o BG já está no ar, com imagens ao vivaço da câmera que fica instalada no prédio da TV Leste, mostrando a BR-116. Olha que tantão de movimento que tá lá. Hã? Ninguém, rapaz. Você acredita que eu vim ali de casa, não passou nenhum carro na BR, nem de um dos dois lados, tinha nenhum carro. Vi nenhum carro ali, aí. Agora ainda tem alguns ali, ó. Mostrando a BR-116. E aí, Bituruna, a temperatura pode chegar a 35 graus. Umidade relativa do ar varia de 58% e 100%. Vem comigo porque tem informação no ar. E o balaio tá cheio, olha.